ali auxiliando o Ganso e muitas vezes aparecendo na área como um atacante, porque tinha dois jogadores bem abertos justamente para abrir a defesa do Fortaleza, o Arias por um lado e o Keno por outro. Mas aí, esse time com muita gente no campo de ataque também cede contra-ataque para o Fortaleza, que é como o time gosta de jogar muitas vezes, né? E o Marinho conseguiu fazer um gol, aliás, antes, né, o Moisés aparecendo para fazer um gol também numa jogada de transição rápida. O Marinho no um contra um, que nem chegou, não necessariamente foi um contra um contra o Thiago Silva. Aí a gente viu, vocês retrataram muito bem, o Thiago Silva tropeçando e o Marinho trazendo para a perna esquerda para fazer o 2-1. Mas aí o segundo tempo a gente viu o Fluminense de novo com esse retrato de ter mais a bola e o Fortaleza diminuiu a sua intensidade. Acho que até a tentativa do Vojvoda em deixar o time um pouco mais defensivo para se armar nos contra-ataques, porque o Breno Lopes entrou no lugar do Moisés e o Pikachu entrou no lugar do Marinho, são jogadores com características diferentes. O Breno Lopes é sim um jogador de atacar espaço, mas tem menos velocidade e menos um contra um que o Moisés. E o Pikachu é um cara mais construtor. E aí o Fluminense continuou tendo a bola no campo de ataque, sem espaço, mas conseguiu fazer o gol de empate com o Cano. Você citou o Moisés, né? Que dividiu águas, o Marinho, que o nome vem do mar, e o Cano também tem relação com água, né? Acabou aí o Cano fazendo o gol de empate, de novo salvando o Fluminense, né? Em gols no final. O Cano que viveu um jejum, viveu lesão, voltou, acabou marcando um gol recente, mas vive essa oscilação ainda na reta final da temporada e acabou sendo importante para esse ponto. Você falou, Edu, sobre a questão anímica, que o Fluminense terminou melhor e acabou sendo um empate, talvez com um gosto um pouco doce, mas olhando para o campeonato, foi um resultado muito ruim. Para o Fortaleza também, acabou sendo uma frustração de um time que vencia até os 40 e poucos do segundo tempo, encostava no Palmeiras, encostava no Botafogo e perde 2 pontos, né, nessa briga pelo título. Mas soma um ponto fora de casa pensando em G4, pensando em ficar entre os três melhores. E ainda sonhando, né? Quem sabe com tropeços dos seus rivais acima, com o título brasileiro, que ficou mais difícil com esse resultado, obviamente. Você falou dos nomes relacionados à água, só faltou o Agüero, né, para completar o quarteto aí. Bom, mas na redação tínhamos torcedores de Botafogo e Palmeiras torcendo para o Fluminense. Botafoguenses e palmeirenses unidos, porque estava olhando o Fortaleza no retrovisor muito de perto, chegando aos 66 pontos. Mas não, aí estamos então com 69 para o Botafogo, 67 para o Palmeiras. Esse empate faz com que o Fortaleza vá a 64 pontos. O Flamengo é o próximo adversário do Fortaleza no Castelão, 62 pontos, a mesma pontuação do Internacional. São Paulo 58, Cruzeiro 47. Já já falaremos do Cruzeiro em território paraguaio para jogar contra o Racing na final da Sul-Americana. Bahia 46, Corinthians 44, Vasco 43. Toda essa turma sonhando com Libertadores, assim como o Galo também, que se divide entre a final da Libertadores e a briga aí no Campeonato Brasileiro. Vitória 41, Grêmio e Atlético Paranaense 40, o Fluminense foi a 38, mesma pontuação do Juventude. Criciúma e Bragantino 37 pontos, Cuiabá 29, o Atlético Goianiense 26 pontos. Quando eu digo que acabou sendo bom para o torcedor do Fluminense, é no sentido de que é um adversário muito difícil em que o Fluminense estava numa situação limite, né? Então, assim, não é que um ponto seja maravilhoso, mas é um ponto, na circunstância que foi, é muito melhor, óbvio. Apesar de ser um pontinho só, é muito melhor e está fora da zona de rebaixamento com um ponto a mais. E foi buscar o um empate, lutou, acabou melhor que o Fortaleza, que o bom time do Fortaleza, que está brigando para conquistar o título ainda. Ainda está na briga para conquistar o título. Mas do lado do Fluminense também o torcedor pode comemorar a volta do Cano. Que coisa, né? A gente tem até números para mostrar do Germancano que entra no segundo tempo. Ele marcou muito pouco esse ano, né, Elton? Mas dessa vez acabou sendo o herói do jogo buscando esse empate. E com o passe do Renato Augusto, que também saiu do banco. Olha só, ele tem 38 jogos, 31 como titular. Não jogou muito, né? É verdade. Marcou 7 gols nesta temporada e deu 2 assistências. Este gol foi importantíssimo, mas
uma média de gols muito abaixo do que a gente está acostumado a ver o Cano. De qualquer forma, hoje resolveu, Elton. Ele tinha feito um gol no início do campeonato contra o Atlético Mineiro, no empate por 2-2. Passou um jejum, isso foi em maio. Passou um jejum enorme, né, sem marcar, e fez aquele gol da vitória contra o Atlético Paranaense, né? Já no mês de outubro. A gente até ressaltou, né, o tempo que ele ficou sem marcar. E de lá pra cá, mais outras 3 partidas em branco, e aí marcando esse gol contra o Fortaleza. Passou em branco contra o Vitória, uma derrota contra o Vitória, um empate contra o Grêmio e a derrota para o Internacional. O Cano não é mais aquele jogador decisivo de antes por conta de 2 questões, né? Ele fica um ano mais velho e jogar como o Fluminense joga com o Mano Menezes, de muitas vezes ser um time de intensidade e muitas vezes reativo, não favorece muito o jogo do Cano, então ele não tem como jogar 75 minutos nessa intensidade. E o coletivo, né, do Fluminense nessa temporada, que também não encaixou. E isso antes até do Mano Menezes. Por isso o Fernando Diniz acabou sendo demitido. Mas é um jogador ainda dentro da área de 1 ou 2 toques que acaba sendo letal, acaba sendo fundamental. E foi mais uma vez para o Fluminense contra o Fortaleza. Mas não dá mais, infelizmente, né? A gente não pode congelar os grandes jogadores para que eles, depois dos 35, 36, joguem mais 5, 6 anos em alto nível e o jogo coletivo funcionando para que isso também permita que o jogador seja longevo na sua carreira. Mas ainda assim, Edu, jogador decisivo nesses poucos minutos em campo. Gerenciar o tempo de um jogador como esse também é importante para que ele seja decisivo nessa reta final para o Fluminense. Ainda assim, o Fluminense vai precisar do Cano para tentar, pelo menos, terminar de uma forma digna esse campeonato brasileiro. Que coisa, né? Um campeão da Libertadores, um ainda campeão Fluminense, lutando contra o rebaixamento. A gente estava conversando sobre isso, se isso, algo assim já aconteceu. É difícil imaginar. É um campeão da Libertadores que está brigando contra o rebaixamento. Enfim, a gente já vai falar mais do Fortaleza e dessa briga, da sequência que tem pela frente, nessa briga pelo título do Campeonato Brasileiro, uma campanha excelente do Fortaleza. Mas eu estou aqui pensando, Elton, no segundo tempo o Fluminense procura muito o Arias, é a grande opção ali, né? Que é um grande jogador do Fluminense, que vai sair, vai deixar o tricolor. E a gente está falando de jogadores também, o Marcelo já foi, aí você falou do Cano, o Renato Augusto. Eu espero uma grande mudança para o Fluminense no ano que vem. Eu não imagino o Fluminense com um elenco semelhante ao que tem esse ano. O planejamento nessa temporada não foi bom, né? Depois de um time conquistar a Libertadores, de ter disputado o Mundial de Clubes contra o Manchester City. Começou a temporada um pouco mais tarde, até porque o calendário foi esticado. Fez contratações aí que talvez elevou ainda mais a média de idade da equipe. Você citou o Renato Augusto, é um deles. Trouxe o Douglas Costa, que acabou não dando certo também. O Terans, que é um jogador que acabou sendo contratado e não correspondeu. O Fluminense, que entrou em campo contra o Fortaleza no jogo de hoje, teve uma média de 32 anos. Ok que a gente, olhando para o Fábio, né, que tem 44, o Thiago Silva, também um jogador muito experiente, os dois vão elevar a média de idade desse time, mas é um time de 32 anos numa reta final de campeonato brasileiro. Por mais que a gente já tenha ressaltado que a questão física ela evoluiu bastante, são jogadores que hoje conseguem performar depois dos 35 anos em alto nível, mas o calendário do futebol brasileiro derruba por terra várias dessas questões. A gente está falando já de uma reta final de temporada e você não ter esse frescor, isso dificulta demais também um time com a característica do Fluminense. Tem que pensar isso também para a temporada que vem, Edu. Vamos ver se o Mano Menezes fala sobre isso? O técnico do Tricolor das Laranjeiras fala ao vivo e a gente acompanha aqui no Sport Center. Bom, a gente esperava um jogo muito difícil porque o adversário tem muita qualidade, ele está disputando o título do campeonato por méritos seus, pela sua campanha. Tem um trabalho bem consistente, um time muito, muito vertical, né? Ele estava vindo de 2 vitórias de 3-0. Então estavam muito confiantes, mas o Fluminense iniciou bem a partida, conseguiu propor coisas importantes para
para sair na frente. Depois existiram pequenas modificações no jogo. O Vojvoda mudou o jeito da equipe jogar, baixou para uma linha de 5 para cuidar o nosso lado esquerdo com o Keno, que estava levando vantagem sobre o lado, Lima e Keno e Diogo. E aí nós saímos do jogo, né? Acho que a primeira bola do gol que tomamos era uma bola controlada pela gente. E devolvemos a tranquilidade a eles, perdemos um pouco da tranquilidade, porque o torcedor ficou um pouco ansioso, naturalmente ansioso, né? Ele veio, ele quis ajudar, mas ele tá tenso, como a situação é tensa. E aí a gente começou a errar e dar espaços para um time contra-atacar, que é mortal nesse tipo de jogo, né? Fomos para o intervalo dessa maneira, modificamos um pouco o jeito do posicionamento da equipe, tirei áreas da ponta, porque achei que estava muito como ponta a ponta. E para nós, aquela hora, ele com linha de 5 não adiantava a gente fazer ponta a ponta, porque ficava com a área muito vazia, eles com 3 por dentro. Nós já tínhamos feito 2 ou 3 jogadas pelo lado, mas não conseguimos concluir. O time voltou com volume, fez um segundo tempo, né, de imposição, de entrega, de superação. Mas a gente precisava cuidar aquele contra-ataque sempre, porque era um contra-ataque difícil, né? Depois a gente foi mudando também um pouco das questões de troca. Cauã não estava numa noite tão feliz, isso acontece, isso é normal, às vezes as coisas não dão tão certo. A gente fez a troca por Cano, que não estava 100%, e vocês viram que não estava 100%, porque terminou o jogo mancando, né? Teve um probleminha muscular aí no jogo do treino do sábado passado. Coloquei 2 pontas para pelo menos um tempo do jogo, um momento para tentar fazer alguma coisa diferente. Achei que ficou perigoso demais, o meio ficou um pouco aberto demais. Eu coloquei Renato para dentro, acho que a equipe ficou mais calma com essa bola no pé, tentando de várias maneiras chegar ao gol de empate. Chegou o gol de empate. E a gente fez a última alteração para tentar vencer o jogo, porque esse era um dos nossos objetivos. Quase conseguimos. Saímos daqui com um empate que não era o melhor dos resultados, mas a equipe sai forte pela postura, pela busca, pela maneira como se entregou para buscar um resultado adverso e sair no mínimo com um ponto aqui que dá mais um ponto na tabela para a gente e nos deixa mais forte para terça-feira. Boa noite, mano. Eduardo Alves, do portal BTB Esportes. Como você acabou de falar, Fortaleza é um dos times que compete pelo título brasileiro. E antes dessa partida, antes da data FIFA, o Fluminense tinha enfrentado o Internacional, que também é uma equipe que está já nesse escalão mais em cima. Nessas 4 partidas restantes, o Fluminense vai enfrentar Criciúma, Atlético Paranaense e Cuiabá. São equipes que estão um pouco mais perto do Fluminense. Queria ouvir de você o quão importante é enfrentar essas equipes estão ali mais perto na tabela, para poder, de repente, ficar mais confiante para os resultados e conseguir, sei lá, um fim de temporada tranquilo. Bom, as temporadas são como elas são, né? Os times que estão acima, e o futebol brasileiro é muito assim, quando inicia a temporada todo mundo se acha candidato, né? Mas depois o campeonato vai separando as turmas, né? Quem está lá na frente é porque fez um desempenho de campeonato muito melhor dos que estão lá embaixo. Então é sempre mais difícil pela qualidade que eles têm, pela confiança que eles têm, pelo que eles construíram no campeonato. Não que o outro jogo não vai ser mais fácil. Tem uma outra característica de jogo, o jogo que vamos jogar na terça-feira, a gente sabe disso, tá? Mas você também vai ganhando confiança, fazendo resultados, coisas, jogos bem disputados contra as equipes de cima, para que o torcedor enxergue na gente o time capaz de passar pelas equipes que temos pela frente. Não será nada fácil, mas eu tenho certeza absoluta que vamos estar mais fortes ainda na terça-feira. Boa noite, mano. Jonatas, BTB Esportes. Recentemente, tendo uma coletiva, você falou bastante sobre o poder de reação do Fluminense, a recuperação que o time teve durante o campeonato, e seria normal ter
aquela oscilação. E agora, falta aí 4 jogos pela frente, como lidar com essa pressão para o Fluminense conseguir o seu objetivo final? Bom, a pressão ela vai existir para todos, né? Hoje existe uma pressão para o Fortaleza nos ganhar, porque ele está disputando o título. Ele sabe disso, porque se ele nos ganha o jogo daqui, olhando para a tabela do jeito que está, ele pode chegar nas últimas rodadas disputando o título, né? Nós temos pressão para sair da situação que estávamos, que é a mesma pressão que nós e o Criciúma vamos colocar em campo na terça-feira que vem. É ter calma, é saber controlar essa ansiosidade que vem da arquibancada e que é natural que ela venha. Tá? Mas nós não podemos deixar ela atrapalhar aquilo que nós temos que construir como jogo. É uma equipe que vem com linhas baixas, como eles passaram a jogar na segunda parte do jogo, e como imagino que também uma boa parte do jogo vai ser jogada na terça-feira, exige calma no sentido de fazer as escolhas certas, sem perder intensidade, sem perder, né, pressão. Então, acho que a equipe vai aprendendo essas situações e vai estar bem preparada. Eu acho que o torcedor pode vir na terça-feira nos ajudar aí, nós precisamos muito da ajuda dele. E ele sabe que nós precisamos muito da ajuda dele, para a gente estar bem forte e buscar a nossa vitória. Mano, boa noite, Edgar, TV Globo. Você acabou de falar da importância do torcedor terça-feira, né? Todo jogo do Fluminense, desde que você chegou a uma final, o Fluminense estava muito mal, né? E a cada partida que vai passando, afinal, vai ficando mais importante, né? Os pontos são mais importantes. Eu queria que você falasse do tamanho desse jogo contra o Criciúma, porque o Criciúma é um adversário direto, o Fluminense hoje ele está a um ponto da zona, e na próxima rodada, se vencer o Criciúma, tem grande chance de abrir 4 pontos, restando apenas 9 em disputa, ou seja, vai ser um grande passo para acabar com esse fantasma no rebaixamento. Qual que é o tamanho da importância desse jogo? Qual o tamanho desse jogo Fluminense-Criciúma acabou recebendo? É decisão. O jogo de terça-feira tem caráter de decisão, né? Se nós tivéssemos dos dois jogos, um que nós ainda poderíamos empatar, seria hoje. Terça a gente tem que vencer, a gente sabe disso, né? Então, vamos trabalhar para isso, vamos entender bem como o jogo vai ser jogado, melhorar um pouco a nossa bola parada, que com o volume como a gente teve hoje, essas ocasiões acontecem com muita frequência. Eu acho que a gente jogou muito a bola direta nas mãos do goleiro do Fortaleza. De novo, trabalhamos bastante essa semana para tentar melhorar isso. Hoje estava um pouco molhado, então para você controlar um pouco a batida é um pouquinho mais difícil. Mas melhorar pequenos detalhes, o que é possível fazer até terça-feira para estar preparado para conquistar essa vitória importantíssima.